Cheira uma cocó. Attack reload. Team deathmatch. E só por acaso. Ah, estás aqui. Ya, yeah, diz o clã em cima. Tchau! Ai Jesus, eu vim me enfiar na boca do... Tu morreste ali, atrás. Isso cruza o mapa, cruza, já te avisei. Sim, mas tu morreste aonde? Olha, merda. Foda-se, estou a dormir, meu. Oi, o que é que eu tenho? Jesus Christ, motherfuckings. Olha lá, uma pergunta que ainda não sei. O supressor tira damage à arma. Hã? O supressor tira damage à arma. Não percebi, meu. O supressor tira damage à arma. Acho que tirou a potência. Olha, não matei. Canguru do caralho, tu andavas aí à frente e estava uma porrada deles à tua volta? Então, foda-te, pois, né? Eu não. Olha, mandou uma granada ao calhas e matou. Merda, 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 merda. Cocó. Ai! E não matei ninguém de granada. Olha lá. O que é que eu. Ah, eu vejo-os daqui, meu! Agora não os vejo por onde estão lá. Oh caralho, tu. Oh, foda-se! Foda-se! Olha, vem ele! Gazelas, meu Deus! Oh caralho, como é que isso? Opa, eu também não sei se está a acertar, meu. Volta para trás! Ai, que caralho! Olha, agora estou a tirar. Recarrega, caralho! Ai, merda, tu! Ai, pronto, está bem. Não quer recarregar? Eu estou a falhar no caralho do botão de recarregar. Caralho dos campers, vão sempre para ali. Para ir para cima. Foda-me. Caraca, peço o Arnold Schwarzenegger! Oh, és tu. La kill! Ah, alguém veio por trás de mim. Por detrás de mim existe algo a penetrar-me a alma. Este pé está sempre à minha espera, foda-se. Merda! Então não. Oi! Então não disparas! Que merda é essa? Que bruxaria é essa? Opa, como é que o cabrão. Olha os nossos pings! Oh, então é isso, meu! Não só foi agora? Não, no. Na cena ao bocado também. Ih, com um caralho, um à frente, um atrás é uma alegria. Ao bocado estava assim também. Opa, eu se limpar dois de cada vez já não é mau. Já não posso fazer muito mais. Caralho, pá!
Eles ouviram os meus passos e vieram cá fora ver o que é que se passava. Olha para lá para cima com a caixa. Mas eu toquei mais, como é que eu vou olhar lá para cima? Eles estão sempre acampados na janela. Você espera. Caralho, onde é que este gajo apareceu? Ai, merda. Como é que ele sabe que... Opa, ele saltou e ficou logo viradinho a olhar para mim. Oh, caralho. Merda. Eu fui flechado. Eu já nem tenho disso. Oh meu, dá-lhe uma facada, caralho. Oi, meu, não sei como é que eu estou a fazer. Viste? Deus castiga, como o outro dizia. O que é que eu estou a fazer também? Foda-se, não dá para a pata. Não sei o que fazer. Eu digo, Deus castiga. Opa, tu vais-me passar, seu cagão. Cagão. Tu vais-me passar outra vez. Há bocado estava em primeiro e passaste-me. És um invejoso do caralho, tu. Pô, eu agora não mato nenhum. Este AI-8 pop é que está-me a deixar assim um bocado... Foda-se, ele já é sempre para disparar, uma alegria. Caralho, foi de longe. Caralho, tiraram uma vida toda ali atrás. Opa, este gajo está-me a ganhar 10-2, com caralho. Foda-se. Mata, caralho! Sou Kakashi, meu, estás a brincar ou quê? Estás a brincar ou quê? Minha guloseima! Ai! Minha Nossa Senhora! Ai! Ai, gostoso! Opa, como é que o gajo não se vira e dá-me um tiro e... Cão! Eu nem vejo nada, estava flashado. Está um inferno. Pô, aqui. Estava todo lagado. Olha, isso é o pão nosso cada dia nos dai hoje. Ganhámos ao menos? Não. Oh meu Deus! Eu fiquei em segundo. Deixa-me adivinhar. E tu ficaste em primeiro. Não sei, meu. Não sei, diz aí. Foda-se! O que é que foi, Fenda? Fiquei em primeiro? Oh,